Obrigado, viu? Ah, moleque! E vocês estão pensando que nós estamos brincando com vocês? Tô brincando com vocês? Subi no pé de pera. Pera tava podre, eu desci com a goiaba. O trem anda no ar, o avião anda na linha. A vaca bota ovo e tu tira leite na galinha. Vou falar de novo. Subi no pé de pera. Ajuda, cala tu, chique, brinque, tá ok? Você aí, a bleta, rapaz. Vamos, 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 vamos